Meu velhão da lancha, gostoso. Velhão da lancha era o Cabeça cabeça. branca. Achou que paguei o cabeça branca. Os ovos, assim, pras duas. Pãozinho com ovo, gente, ó. Integralhos aqui. Pra mim, cocôzinho descer rapidinho. Ó que delícia, ó. Aqui, ó. Proteína, gente. Isso, olha. Maravilhoso. Muito gostoso. Olha. Fruta. E uma fruta, viu? Vou achar aí pro povo, teu pratinho de fruta pro povo ver, ó. Ó, gente, ó. Mamão, banana, granola e aveia. Faltou só o abacate. Você não botou abacate. O que é esse aqui? Vixe, que abacate branco. Nunca também usou.